Hoje vim apresentar para vocês mais um tapete concluído, tá? Esse tapete é para mais uma cliente. É a mesma cliente anterior, só que eu já fiz o mesmo modelo, só com um detalhe diferente. Vim só para apresentar para vocês e mostrar que os detalhes que a gente tem em casa, os viés, a gente pode estar criando aí modelos parecidos, mas não são tão parecidos, mas os designs diferentes, que fica lindo, gente, lindo. E eu vim aqui para mostrar para vocês como ele está lindo. Entendeu? Olha a altura dele. Que lindo. A gente quer ficar todos pra gente, mas não pode, né? A nossa casa tá cheia de tapete. Aí, mais uma cliente aí. Espero que ela fique satisfeita. Se vocês gostaram, deixa aí um joinha pra mim, tá? Se não é inscrito no meu canal, se inscreva. E dê um toquinho lá no sininho pra receber notificações. Quando eu colocar mais vídeos, vocês vão estar vai direto pra vocês, tá bom? Deus abençoe vocês. Curta aí. Ficou lindo. Estou apaixonada. Beijo e tenha um ótimo domingo. Deus abençoe a todos. Fica com Deus.